Deus vivo, Deus santo. O Senhor é onipresente. O Senhor vê todas as coisas. Teus olhos passam por toda a terra, mas o Senhor se manifesta aonde o Senhor é adorado, aonde o Senhor é honrado, valorizado, querido, amado, aleluia. Como o Senhor se agrada, os seus olhos buscam verdadeiros adoradores que te adorem em espírito e verdade. Essa é uma atmosfera de glória. Tua palavra diz no Salmo 22:3 que o Senhor habita no meio dos louvores do seu povo. Essa é uma atmosfera favorável. É isto sim, achegai-vos a Deus e Ele se achegará a vocês. O Senhor diz em Jeremias 29:13, buscar-me-eis e me achareis quando vocês me buscarem todo o coração. Porque o Senhor habita no alto céu, mas também com o abatido, contrito, quebrantado, sincero, humilde, temente, Pai. Bem-aventurados os limpos de coração, que estão ali no temor humilde, Pai, pela graça se cobrindo com o sangue de Jesus, dependendo do Senhor Jesus Cristo para serem salvos, aceitos, abençoados. Confio inteiramente na graça, aleluia. Pessoas, Pai, que se revestem da tua unção e direção para te servirem com alegria, com humildade, com amor para a tua glória, Pai. Pessoas assim atraem a tua atenção. O Senhor é atraído por essa atmosfera de gratidão. Pessoas que te valorizam, que meditam na sua palavra. Pessoas que estão aí, Pai, evangelizando. Pessoas que estão em oração diante de ti, dia após dia, pela graça. Pessoas que se reúnem com a intenção de, como diz o salmista no Salmo 27, que uma coisa eu pedi ao Senhor, que possa habitar na sua presença, para contemplar a sua formosura e aprender no seu santo templo. Pessoas assim são preciosas ao Senhor, porque o amor espontâneo, aleluia, o amor de um coração que te valoriza neste mundo, que pratica desde a queda o desprezo a Deus, que pratica essa vida longe de ti. Pai, assim como as moscas são atraídas pela imundícia, Beelzebu, o deus das moscas, são atraídos, Pai, pela maledicência, impureza não confessada, pelo mundanismo, pelas paixões, aonde é uma atmosfera, meu Deus, de idolatria, de mentira, de violência, de blasfêmia. Essa atmosfera, Pai, aonde tem pessoas só reclamando na vida, só preocupado, incredulidade, isso atrai demônios, Pai. Eles são atraídos por essa atmosfera. Mas como é diferente, Pai. O Senhor é atraído pela essa atmosfera de adoração. Por essa atmosfera de gratidão, de amor por Ti. Aleluia! De corações que Te buscam. O Senhor é atraído, Pai, por pessoas que se voltam a Ti voluntariamente. Como diz o salmista no Salmo 51, me dá um espírito voluntário, né? Unifica o meu coração ao temor do Senhor. Como o Senhor se agrada, Pai, em achar verdadeiros adoradores, pessoas que praticam este andar contigo como Enoque andou contigo. Pela graça, Pai. Pessoas tão raras. Hoje temos aí em torno de 8 bilhões de pessoas que vivem distraídos, preocupados, mal-humorados, tristes, que vivem uma vida longe de ti, da tua palavra, do teu povo, que vivem no egoísmo, no orgulho, na incredulidade, que desprezam ao Senhor a sua palavra. Mas sempre haverá um remanescente fiel, Pai, que se volta a ti, com coração agradecido, com um coração interessado no Senhor, que ama, aleluia, como diz o Salmo 1, que tem prazer na lei do Senhor e nela medita de dia e de noite. Corações, Pai, que tem sede e fome de Ti, bem-aventurado esses, que cuja fonte é o Senhor, que cujo alvo é hoje ter uma comunhão mais profunda contigo do que ontem. Pessoas assim são sábias. Pessoas assim certamente estão caminhando para o céu. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o coração, de todo entendimento, com todas as forças, de toda a sua alma. Aleluia! Ó Pai, nos ajude a nos voltarmos a Ti de coração sincero, a Te adorarmos, Te louvarmos, Te engrandecermos, Te bendizermos, Te magnificarmos, como no céu. O Senhor é adorado, o Senhor é querido, é amado, é precioso. Levanta um povo que Te adore em espírito e em verdade pela graça. Um povo que não tem religião, mas tem um relacionamento contigo.